9 e João Paulo 11. O técnico é Formiga. O Flamengo joga com Zé Carlos, número 1, no gol. Leandro, segundo, número 2. Zé Carlos, segundo, número 3. Edinho, 5. Leonardo, 4. Andrade, meia dúzia. Ailton, 8. Zico, 10. Renato, 7. Bebeto, 9. Zinho, o camisa, número 11. O técnico é Carlinhos. O juiz do jogo e os auxiliares são baianos. Juiz Ney Andrade Nunes Maia, auxiliares José Carlos Barbosa e Dejaime Nabor Sampaio. Aqui, tudo pronto para o começo do jogo. Vejam Ney Andrade conversando com Zico, acertando o seu relógio. O papo é bom. Alguns repórteres ainda no gramado. O juiz reserva vai conferindo tudo ali pela lateral. Este é Zé Carlos, fazendo o seu aquecimento lá debaixo da trave, na expectativa do começo do jogo. Aí está o Zinho, número 11 do Mengo. Flamengo que vai contar hoje com o apoio de uma grande torcida, que se coloca aqui nas numeradas descobertas do estádio do Pacaembu. Sai o Flamengo, vamos em frente. Ailton. Bola curta, Everton recolheu, partiu em direção à grande área, ficou no chão. É a primeira falta do jogo, favorecendo o time do Corinthians. Primeiros movimentos no Pacaembu, em São Paulo. A Globo levando ao vivo para você as emoções da Copa União. Zé Carlos vai orientando a barreira com quatro homens, quase que na linha frontal da grande área. João Paulo e Wilson Mano, os dois disputam a cobrança. Por ali também Everton, que já passou pela bola. João Paulo apenas ameaçou. E tome vaia, partiu Wilson Mano rasteiro, bola perigosa. Zé Carlos bem colocado para pegar. A bola passou pela barreira, tinha um buraco lá. Zico. Direito, Leandro já no campo de ataque, vai como ponta, no meio Renato amorteceu, Zico confere no toquinho de cabeça, Ailton lá dentro do grande círculo, girou bonito à frente do Eduardo, atrás do Andrade. Bebeto passou lotado. João Paulo retomou a posse de bola para o Corinthians. Vai insistir o alvinegro paulista com Jorginho, marcado pela torcida. E o contragolpe pode ser perigoso para o Corinthians. Vejam o Renato, lá do lado esquerdo. No primeiro combate, Marcelo, ele procura espaço para cruzar, ficou difícil. Dois em cima dele, mas a bola ainda é do Flamengo. Toquinho do Ailton, tentou por cobertura, Valdir, bem colocado para pegar. Everton. Desarmado João Paulo pelo Ailton, bem no lance o jogador do Flamengo, e a falta de Wilson Mano na continuação. Vamos chegando a 2 minutos de jogo no Pacaembu. Time do Corinthians muito tenso, torcida na maior marcação, depois da derrota no meio da semana para o Atlético Mineiro, que praticamente tirou as chances do alvinegro de Parque São Jorge de chegar à fase semifinal da Copa União. Torcida, inclusive, no jogo de quinta-feira, ameaçou invadir o gramado do Pacaembu. Edinho vai bater a falta para o Flamengo. Partiu uma bomba, tocou na barreira e a bola desviada chega fraca às mãos do Valdir Pérez. Edson. Tirou o Ailton, ficou desequilibrado. E o Ney Andrade marcou a falta para o Corinthians. Edson, bolinha curta para o Eduardo. Ergueu a cabeça, procurou alguém desmarcado lá na frente, está muito difícil. Por isso voltou para o Edson. Um pouco mais atrás ainda o Marcelo. Veio buscar Eduardo. Edmar, de costas para o Edinho. Conseguiu dominar, deixou com o Edson, saiu o cruzamento, olha o Everton de surpresa, nas costas do Leandro, ganhou bem, pode bater, Zé Carlos, Zé Carlos. Fechou o ângulo e pegou bonito, bonito.
numa cochilada do Leandro. Veja aí no replay. O Everton foi, chegou de surpresa, levou a melhor, procurou jogar no cantinho, mas o Zé Carlos bem conferiu. Primeira grande chance de gol do time do Corinthians aos 3:50 deste primeiro tempo no Pacaembu. Um lance que assustou a torcida do Flamengo, sem dúvida. Zé Carlos recoloca em jogo. Bola muito comprida. O Mano deixou sair, ganhando o lateral. Os Trapalhões, hoje, 7 da noite. Manda voltar a cobrança o juiz baiano Ney Andrade Nunes Maia. Queria que o Edson se posicionasse ali no lugar certinho onde saiu a bola. Muito rigor, né? E agora uma falta para o Corinthians. Vladimir. Everton, cercado pelo Andrade, girou lá no meio para o Birubiru. Colocou no chão e o passe errado. Tranquilidade de Zé Carlos. Bebeto, bem com Andrade. Leva para o campo de ataque, saiu da marcação do Everton. Vladimir foi para cima dele, por isso a bola rolada lá no meio para o Zico. Ainda ele prende, procurou pelo Bebeto. E a defesa afastou. Edmar vai no contra-ataque lá pelo meio. Everton já abriu. João Paulo pelo meio, chegou junto. Leandro fez a proteção, Zé Carlos não conseguiu segurar, acabou se atrapalhando. E a bola não saiu, não. Agora sim, Zé Carlos mergulhou para defender, protegido pelo Edinho. Bateu cabeça a defesa do Flamengo. Veja aí na repetição. Corinthians, como eu disse, tem chances remotas de se classificar. Mas é um time que luta muito por uma vitória. E nada como ganhar do grande Flamengo para fazer as pazes com a torcida. 5 minutos, Rede Globo. A onda é Copa União. Apenas para situar melhor o amigo telespectador da Globo. O Corinthians pode chegar ao máximo de 8 pontos. Precisa ganhar do Flamengo. Já já a gente confere essa informação. Tá aí o Zico batendo. Valdir Pérez um pouco adiantado. Valeu, Zico. Passou longe do gol do Valdir. Veja na repetição. Mas ele teve a visão do gol. Sentiu a chance. E só podia bater. Vamos repetir então, o Corinthians pode chegar ao máximo de 8 pontos, caso ganhe hoje do Flamengo e depois do Grêmio lá em Porto Alegre. Né? Terá que vencer esses 2 jogos e ficar torcendo para Botafogo, Palmeiras e Bahia perderem 2 pontos e o Flamengo mais um. Quer dizer, é uma situação um tanto quanto delicada, muito difícil, não depende só dele o Corinthians. A do Flamengo é muito mais cômoda. Everton. Vladimir veio de trás no apoio. Forçou uma barra ali, não conseguiu nada. O Flamengo sai do sufoco. Renato tentou levar para o campo de ataque, foi desarmado. Ailton tentou e por baixo no toquinho, João Paulo meteu para fora. Rede Globo, a onda é Copa União. Bem, o Flamengo pode chegar a 11 pontos caso ganhe do Corinthians hoje aqui, depois do Santa Cruz no Maracanã. E estará classificado, pois ficará com a segunda colocação. Isso se o Atlético for o primeiro. Olha a bola recuada, meio na fogueira. Edmar foi lá, mas o Zé Carlos achou primeiro a bola. Quando já havia a falta na marcação do Ney Andrade. Leonardo saiu para o jogo. Lá pela meia se ofereceu Ailton, no miolo Bebeto. Boa bola tocada para o Leandro. Renato pediu, bateu rasteiro. Bola venenosa, mas Valdir conferiu. Caiu no canto esquerdo e pegou. Vai arriscando os tiros. A meia distância, o time do Flamengo. Você confere no replay a boa finalização do Renato.
E o Flamengo de novo no ataque. Falta. Derrubado Renato na entrada de Vladimir. Bebeto vai ajeitando para bater ali pertinho da linha lateral. 8 minutos, 0 a 0. Colocou na área. Alta demais para o Edinho, que esperava lá na direção do segundo pau. E o Eduardo recolheu para puxar o contra-ataque com espaço. Só que demorou um pouco e o Andrade chegou para marcar. Agora Biro. Wilson mano atrás do Zico, roubando pelo time do Corinthians, mas entregando mal na sequência. Zinho, boa bola para o Renato. Não levou o Edson. E ele tocou para trás. É bom o começo do jogo aqui no Pacaembu, hein, Raul Plasman? Boa tarde. Você confere o placar, Corinthians 0, Flamengo 0. Andrade. Edinho. Recebe colocado um pouco mais atrás. Renato. De volta para o Edinho, bola curta. Edmar retomou. E o Corinthians vai subindo para o ataque. Edson. Vladimir do outro lado. Mais aberto, João Paulo, camisa 11. Colocou na área, Jorginho. Amorteceu, girou e deu nisso aí, ó. Vaia da torcida que marca terrivelmente o Jorginho. No replay pra você. Onze minutos no Pacaembu em São Paulo. E o Zé Carlos tomando distância para bater o tiro de meta. Bebeto atrás dele, Vladimir, melhor no lance, o jogador do Corinthians. Everton lá na frente, tentou, foi pro chão, não houve nada. Lance normal. Andrade, Ailton. João Paulo cortou. Deu pro Jorginho, recebeu de volta. Trabalha com o Edmar. Edson vai passar lá do lado direito. De volta para ele. Eduardo pela meia. Jogou na área. Antes do Everton. Tranquilo, Zé Carlos. Zico. Leandro. Zico de novo. No Maracanã já tem gol. Roberto Dinamite, Vasco 1 a 0. Vamos mostrar já já. Bebeto. Procurou pelo Andrade, corte do Marcelo. Ailton e Everton brigando pela posse de bola. E a falta do Everton. Jogador do Corinthians bateu, tá aí o banco do Flamengo. Rapaziada ligadona no jogo. Flamengo bateu a falta, Zico. Ailton ciscou ali à frente do Biro. Zinho. Ficou no chão, é falta. Um pouquinho mais e seria pênalti. 12 minutos e 30. Tá aí uma boa chance para o time do Flamengo. Cartão amarelo. Mostrado para o Everton. Que reclamou da marcação do Ney Andrade Nunes Maia. Enquanto você vê a repetição do lance. Biro esticou a perna, fez a chamada alavanca. E agora uma confusão lá no setor onde está colocada a torcida do Flamengo. Vamos ver essa cobrança com o Zico, ajeitando ali com muito carinho. Hoje, dia 15 de novembro, Flamengo completando 92 anos. Zico bateu, Eduardo tirou. Andrade. Zico vai chegar em posição legal. Edson
Evitou a saída pela linha de fundo, sentiu o perigo, recua para o Valdir. É ele que reinicia o jogo com Vladimir. Viro, viro. Edmar. João Paulo furou Leandro, mas o Everton estava impedido. Vamos ver o gol do Vasco da Gama no Maracanã, com a narração de Luiz Alfredo. Você curtiu o gol bonito de Roberto Dinamite, fazendo 1 a 0 no São Paulo, lá no Maracanã, comecinho de jogo, como aqui. Edinho, bem no corte, despachou. Bebeto não achou a bola. Biro, Biro, inverte do lado esquerdo, Vladimir se manda para o campo de ataque. Everton saiu. Antes do lançamento, ficou fora de jogo. Rede Globo, a onda é Copa União. Hoje no Fantástico, música do novo LP de Chico Buarque. Flamengo no ataque, Leandro deixou pro Renato. Olha o Bebeto de cabeça na trave! Valdir ficou parado, o Bebeto fica se lamentando, mas o Flamengo insiste. Vamos conferir no replay. Wilson Mano tentou tirar aqui, Zico bateu. Por pouco. O gol do Flamengo, um lance que levanta a galera no Pacaembu. No replay deu para você ver, o Valdir parado, debaixo da trave. Não ameaçou nenhuma reação. Para a sorte dele, bateu na trave esquerda e voltou. Melhor chance do Flamengo no jogo. Wilson Mano. Marcelo evitou o Zinho. Ligou na frente com o Edson. Jorginho pediu, procura alguém para jogar. Melhor opção o Everton, mas ele deixa passar para o Vladimir. Muito esforço, mas não evitou. A bola saiu e o manual é do Flamengo. Muito equilíbrio até aqui, não, Raul? Biro, cercado pelo Bebeto, pelo Zico também, deixou com o Marcelo, vai tentar agora o Wilson Mano, o Flamengo marca a saída de bola, Vladimir, quis colocar entre as pernas do Ailton, mais esperto o jogador do Flamengo, e na continuação o Wilson Mano falhou, olha a chegada do Renato, Zico vai lá pelo meio, bonito corte de Marcelo, no levantamento, jogou contra a cabeça do Biro, mas voltou para ele. Outra vez Renato, bolão, levou para dentro da grande área. Agora sim o levantamento e impedimento marcado. Marcou impedimento do Bebeto e do Zinho Bandeira. O Ney Andrade não viu. Marcou escanteio e agora vai conversar com o Bandeira. De qualquer forma, valeu, foi uma linda defesa do Valdir Pérez. Não está valendo não. Flamengo ia bater escanteio. Mas o Ney Andrade consultou o seu auxiliar e ele confirmou a posição ilegal dos dois jogadores. Marcado, portanto, um impedimento. Rede Globo, a onda é Copa União.
Hoje no Esporte Espetacular Box, a decisão do título mundial dos meio pesados. Reposição de Zé Carlos. Wilson Mano marcando atrás, sozinho. Vladimir veio buscar. Lá na frente para o Everton. Toquinho do Zé Carlos, segundo. Vladimir. Everton. Eduardo para o Vladimir de volta. Eduardo, Edmar estava de costas para o marcador, foi desarmado, Edinho por baixo, bem no carrinho, arranca Bebeto puxando o contra-ataque, vai com ele Leonardo, Zinho pela meia, Zico ficou ali no grande círculo, abriu os braços, pediu, foi lançado, melhor opção o Renato, bola curta, mas ele alcançou, Zinho procurou uma brecha para bater, demorou demais para soltar também, e o Corinthians retoma, Everton. Vai bem lá pelo meio. Eduardo veio de trás. Armou a perna direita, mas não bateu não. Deixou para o Edmar. Everton pega. 20 minutos. Primeiro tempo, 0 a 0. É bom o jogo no Pacaembu, em São Paulo. Confirmando para você no Maracanã. Vasco 1, Roberto Dinamite, São Paulo 0. E os outros jogos de hoje da Copa União, Internacional e Coritiba, Bahia e Atlético, Cruzeiro e Goiás. Renato, Birubiru e Vladimir da marcação, por isso ele deixou para o Leandro. Procurou a linha de fundo, chutou em cima do Vladimir. O ídolo que está chegando ao Brasil, Sting, cantando em português, hoje no Fantástico. Na cobrança do lateral, Leandro. Ailton. Marcou o empurrão do Ailton. Corinthians tem pressa. Vladimir bateu. João Paulo cochilou. Não dominou. Leandro recuperou. Tocou para trás para o Zé Carlos. Recebeu de volta. Agora Renato. Enfeita o lance. Deixa de calcanhar para o Leandro. Ele outra vez. Bebeto. Marcelo. E a bola é do Corinthians. Valdir Pérez. Bateu mal. E o Formiga lá no banco transmitindo as instruções para os jogadores corintianos. Eduardo com João Paulo. Everton estava impedido. Bandeira marcou, nem Andrade não. E o jogo tem sequência. Eduardo. Everton agora tem condição legal. Bateu de curva. Chute forte do Everton, mas em cima do Zé Carlos. Veja outra vez. Amorteceu o Zé Carlos e deixou no chão. Zinho. Impedido Leonardo. Rede Globo. A onda é Copa União. Edmar, Andrade marcava bem, recolocou o Flamengo no campo de ataque, Renato levou Birubiru na conversa, acionou o Zico, viu bem o Ailton aqui do lado direito, esperou pela passagem do Leandro, mas não deu não, resolveu bater direto para surpreender, olha o Zinho, chegando, batendo para fora, perdendo grande chance o Zinho. Na bola espalmada pelo Valdir Pérez. Mais uma jogada bem trabalhada pelo time do Flamengo. Tá aí a finalização do Ailton. Valdir espalmou nos pés do Zinho. Não deixou cair. Bateu de primeira, de sem pulo, mas jogou longe do gol. Valdir Pérez. Cabeça com cabeça ali, Zé Carlos e Andrade. E a falta marcada pelo Ney Andrade, favorecendo o Flamengo. Cobrança de Zé Carlos.
Leandro. De novo Leandro. Leandro segundo. Sempre é bom lembrar para você. O Leandro nem acompanhou a delegação do Flamengo hoje, com alguns problemas particulares no Rio. Bebeto. Bolão, bolão para o Leonardo. Preparou o cruzamento. Lá vem bola para a área do Corinthians. Biro, Biro tirou. No rebote. Leandro. Preso ali entre dois. Renato. Cercado também, ficou difícil, foi puxado pela camisa pelo João Paulo, falta, não há o que reclamar não, e o Renato sente. Vai para o chão o camisa 7 do Flamengo, confia no replay. Limpou, girou, quando ia saindo, João Paulo puxou pela camisa e deu um toco no Renato. Falta feia, aos 24 minutos. 0 a 0 no Pacaembu, ao vivo para você na Globo. As emoções da Copa União. Você confere, o Corinthians já fez 8 faltas e o Flamengo só 5. Valdir Pérez gritou, orientou a marcação, pediu 2 na barreira. Zico espera para cobrar. Agora sim, tá valendo. Bateu bem o Zico. Tirou Birubiru. Tranquilo, Valdir Pérez. Rede Globo, a onda é Copa União. Leandro, no toque de cabeça para o Andrade. João Paulo chegou rasgando, pegou a canela do Andrade, o Ney Andrade em cima marcou. Ailton. Edinho. Zé Carlos, Bebeto. Bola comprida, bola chutada com muita força. Mas o Bebeto conseguiu que evitar que ela saísse pela lateral. Renato. A bola, Birubiru. Corinthians tentou sair rápido, só que o Eduardo escorregou. Deu azar. Ailton. Chutou em cima do Edson. O juiz diz que houve um toque do Edson. E ele reclama. Aponta o estômago. Mas pro Ney Andrade não foi não. E o Flamengo já bateu a falta. Zico. Passou liso ali, saiu bem da marcação. Vai chegar Leandro para aproveitar essa bola junto à linha de fundo. Prepara o cruzamento, caprichou Leandro. Valdir Pérez de soco na bola e Birubiru complementa no toquinho de cabeça, põe para fora. Andrade. Falta. A bola passou, ele não. Jorginho não deixou. Vai lá, pede desculpas ao Andrade. Tudo bem. E a torcida rubro-negra cantando, incentivando o time no Pacaembu. Os Trapalhões, hoje, 7 da noite. Everton, Birubiru e Vladimir na barreira do Corinthians. Edinho vai bater a falta. Levantou apenas Wilson Manos na antecipação. Deixa sair o Edinho. E o Leandro chega para bater o lateral. Renato. Adiantou. Wilson Mano retomou, deixou com o Valdir Pérez. João Paulo. Birubiru. João Paulo. Edson. Birubiru a melhor opção lá dentro do grande círculo. Para cima dele o Zinho. Tocou para o Eduardo. De primeira para o Edson. Matou a jogada ali no meio do caminho, Zinho. Bebeto. Marcelo foi para cima dele. Teve que voltar o Bebeto. Zé Carlos. Leonardo. Edinho. E a bola com Zé Carlos aos 28 deste primeiro tempo. Rede Globo, a onda é Copa União.
muita pressa para sair o time do Flamengo. Edinho e Zé Carlos, os dois zagueiros de área, trocando bola. Agora no campo de ataque, Renato conseguiu ligar com Leandro. Vladimir. Vai para o carrinho para fazer o corte. Aqui, ó. Não tá valendo não. Você ouviu o bandeira? De Jaime Nabor, que é esse aí, ó. Determinando o local certinho para a cobrança do lateral. Leandro disse que não ouviu, por isso marcada a reversão. Agora é o Corinthians que bate. Everton, João Paulo. Birubiru. João Paulo, Jorginho. Birubiru. Edson, Zico não subiu, ele tocou. Atrás para o Marcelo. Tenta sair outra vez o Corinthians. Agora Vladimir com um pouco mais de espaço. Voltou para marcar o Renato, por isso a bola é entregada para o João Paulo. Jorginho. Subiu bem, só que jogou de zagueiro, colocou nos pés do Zico. Você confirma, 30 minutos. Primeiro tempo. Corinthians 0, Flamengo 0. Antônio Brasileiro, o especial da Rede Globo, vencedor do Festival Internacional de Filme e Vídeo de Nova York. Reapresentação especial amanhã, depois de Mandala. Bola do Edmar pro Edson. Este é o Wilson Mano. Vladimir, João Paulo, Eduardo, Everton, Birubiru, fecha-se todo o time do Flamengo no toque, o Corinthians vai tentando chegar. Jorginho abre os braços, Eduardo veio no apoio e entrega completamente mal. A torcida não gosta, claro. Birubiru. Esticando a perna, matando a jogada, evitando a ação do Zico. E recolhendo para sair. Tinha espaço. Wilson Mano, lá na frente para o João Paulo. A cobertura de Leandro estava o Zé Carlos. Que não quis saber não. Bola pela lateral. Reposição de João Paulo. Jorginho encostou para receber. Marcado pelo Andrade. Foi Ailton quem tomou. Zico, ligando com o Renato. Junto à linha lateral, levou o Birubiru, saiu o cruzamento, Zico vai pegar lá do outro lado. Veja que o Edson vai para cima dele, por isso é obrigado a ligar rapidinho o golzinho. De novo Zico, Zinho correu para pegar na frente, saiu o cruzamento, bola desviada, Birubiru furou. Renato, que lindo lance. Na segunda tentativa, desarmado pelo Wilson Mano, mas a galera levantou no Pacaembu. E tome contra-ataque, não. O jogo já estava paralisado, esse aí é o Wilson Mano. Everton. Edson pelo meio, Eduardo. João Paulo. Não tá com essa bola toda não, João Paulo, nesta altura para tentar enfeitar de calcanhar, né? Por isso o torcedor fica na maior bronca. 0 a 0, 32 minutos. Vladimir, João Paulo. Vladimir de volta. Jorginho. No chão, pediu a falta. Pacou o Ney Andrade. E o Jorginho fica sentindo, preocupando inclusive o árbitro. Vamos ver a repetição. Ele deu as costas para tentar fazer o domínio da bola. Foi pro chão. Pode ser um bom momento aí para o time do Corinthians. Zé Carlos grita, fica ali junto à trave. Pediu 5 na barreira. João
João Paulo e Jorginho. Os dois batem muito bem. 33 minutos, 0 a 0. E o Zé Carlos pede para o Renato sair da barreira. Está pedindo para o Zé Carlos, para o Renato sair. E o Renato não sai, não. Só 4 na barreira agora. Jogada ensaiada. João Paulo levantou para o Wilson Mano. Vladimir enganado no kick da bola. Safa-se o Flamengo. Zinho tinha muito espaço. Quando chegou no campo de ataque, a falta do Wilson Mano, que correu atrás dele e aplicou a chamada rasteira. Rede Globo, a onda é Copa União. Hoje no Fantástico, música do novo LP de Chico Buarque. E o Flamengo reinicia o jogo aqui cobrando a falta. Renato, Marcelo, bem no corte. Bola para fora. Lateral para Leonardo cobrar lá do lado esquerdo. Saiu do Edson, o Renato, cruzamento. Olha a bola tocada pro gol. Golzinho, ou melhor, Ailton. Ailton, camisa 8. Você confere no replay. Aos 35 e 30 do primeiro tempo. Linda jogada do Renato, a bola cruzada, Marcelo subiu, não cortou. Ailton subiu mais que Vladimir e faturou o gol do Flamengo, inaugurando o marcador no Pacaembu aqui em São Paulo. Festa de Ailton, camisa 8. E o Corinthians vai dar nova saída. Everton. Muita festa da torcida do Flamengo. Andrade, Marcelo, Wilson Mano, tá aí o Ailton, com muita moral agora. Edinho. E a bola com Zé Carlos. Rede Globo, a onda é Copa União. Edinho trabalhando bem. Wilson Mano com Renato e o Corinthians no ataque. Jorginho. No primeiro combate ali estava o Andrade, agora Eduardo com a bola. João Paulo de volta para o Jorginho. Procura uma brecha para bater de pé direito. Assim não, em cima do Renato. Ailton. Leandro. Zico. Renato abriu as pernas, deixou passar, só que o Leandro não foi. Na cobertura, Vladimir recupera a posse de bola para o Corinthians. Está aí o Renato, pedindo calma para o Leandro. Proteção de Edinho. E a bola tocada para trás para o Zé Carlos. Rede Globo, a onda é Copa União. Corinthians tenta subir para o ataque, Andrade não deixou, ele outra vez, amacia, coloca para o Leandro, aqui, ó. E na continuação aqui, o passe errado, a bola para fora. Aqui, você ouve sempre o Bandeira determinando o local certo para a cobrança. É ali que ele quer, e dali o Vladimir mandou para o Pirubiru.
Raul Plasma, o nosso convidado especial. Flamengo 1, Corinthians 0. Bonito gol do Ailton. Resultado justo, Raul. Público no Pacaembu. Até aqui, festa rubro-negra. Flamengo 1, Ailton. Corinthians 0. Everton. Não saiu, não. Eduardo. Engraçado que o meio Andrade Nunes Maia, o juiz deu a impressão de que ia marcar alguma coisa ali naquele lance do Everton. Mas mandou seguir. Birubiru para Vladimir. Wilson Mano. Você confirmou aí a cronometragem. Já passamos dos 40 minutos. Jorginho, bolão pro Edinaldo, impedido. Zé Carlos pegou, Everton bota para dentro, mas não valeu, não. Marcou bandeira. O impedimento. E você tira aí a sua dúvida no replay. Estava sim, Edmar. Muita gente comemorou e acabou se frustrando. Hoje no Fantástico, o repórter Luiz Fernando Silva Pinto mostra como é a vida num gigantesco porta-aviões nuclear americano. E o pau está comendo aqui no Pacaembu. Uma correria tremenda, você não vê. Aí o Zé Carlos. E o Flamengo chegando com o Zico, Valdir Pérez foi pro carrinho, furou, o Zico passou a toda e depois o Valdir confirmou, consertou. Veja aí, não dá para entender não o que é que está acontecendo, todo mundo se mandando lá para o portão principal do Pacaembu. Uma correria incrível dos torcedores, a polícia vai ter muito trabalho. No campo, uma falta marcada para o Corinthians. Arrumou lá Vladimir, ele mesmo bateu. Everton. Edmar. Zinho. Deixando com o Andrade. Zico. Leandro, vai no toque o Flamengo. Bola para fora, lateral do Corinthians. Hoje, 19h, você sabe, tem os Trapalhões. Edson saiu ali do Bebeto, tocou para trás para o Marcelo. Wilson Mano. Bola de novo do Flamengo. Zico. Na distribuição achou o Andrade. 43 do segundo tempo. Zico deixou passar. Ailton tocou de volta. Safa-se o Corinthians. Em Salvador, na Bahia. O Atlético vai confirmando uma tradição de não perder na Fonte Nova. 1 a 0 Atlético. Andrade, Bebeto, fora de jogo. No Maracanã permanece Vasco 1, São Paulo 0. Internacional e Curitiba também 0 a 0. Cruzeiro e Goiás 0 a 0.
Valdir Pérez despachou, colocou no campo de ataque, subiu bem Zé Carlos, afastou. João Paulo chega, toca de primeira lá no meio para o Edmar, não deu para ele. Eduardo pegou. Bola rolada para o Edson, saiu. Lateral Flamengo. O ídolo que está chegando ao Brasil, Sting, cantando em português, hoje no Fantástico. Último minuto de jogo no primeiro tempo. Flamengo 1, gol de Ailton. Corinthians 0. O Fernando Vanucci já está selecionando os lances deste primeiro tempo que você vai rever já já. Além disso, teremos a matemática do jogo e o comentário do nosso convidado especial, Raul Plasma. Wilson Mano, abertura para o Vladimir. João Paulo tocou de volta. Eduardo. Marcelo levou bem o Zinho. Jorginho caiu e a finalização do Everton. Fica na reclamação Jorginho. Marcado o escanteio, vamos conferir no replay. Queria um pênalti o Jorginho. Nesse lance aí, na entrada do Ailton. Na sequência, o Everton emendou, Zé Carlos defendeu, foi só escanteio. Wilson Mano. Do jeito que ela chegou, ele despachou. Só que tocou longe do gol do Zé Carlos. Certamente foi a última chance do Corinthians neste primeiro tempo. Já passamos de 45 minutos. Você conferiu na cronometragem da Globo. Estamos nos descontos. Está divertindo aí o Ney Andrade, o massagista do Flamengo, que foi atender o Leandro atrás do gol. Sem ordem dele. Por isso ficou na bronca o juiz. Zé Carlos pediu para o time ir à frente. 46 minutos, um além do tempo regulamentar. Wilson Mano ajeitou de cabeça para o Jorginho e final do primeiro tempo no Pacaembu. Até aqui vai dando Flamengo. 1 a 0, golaço de Ailton para cima do Corinthians. Daqui a pouquinho tem Fernando Vanucci com os melhores lances, a matemática do jogo e também a análise de Raul Plasman. Nós vamos... É a alteração no time do Corinthians, feita pelo técnico Chico Formiga. Número 16, o Marcos Roberto. Garotão revelado nas equipes inferiores do Corinthians, no qual a torcida bota realmente muita fé. Está aí o Marcos Roberto inteiro para você, com a número 16. Ele substitui o Jorginho, que sem dúvida não teve um bom rendimento no primeiro tempo. Não tinha estabilidade emocional. O Jorginho muito marcado pela torcida. Ele que no último jogo contra o Atlético aqui chegou a ser inclusive agredido por um torcedor que invadiu o campo. Por isso, perdendo de 1 a 0, o técnico Formiga resolveu tirá-lo para dar uma chance aí para o garoto Marcos Roberto. Vamos em frente com o segundo tempo, começando no Pacaembu. O Corinthians deu a saída. Daí o Edson. Tocando para o Vladimir. Muito forte o passe. Não deu para o Vladimir dominar. Lateral Flamengo. Ailton. Renato deixou passar, pensou que o Zico estivesse atrás. Quem estava lá era o Eduardo do Corinthians. E aí no lançamento, o impedimento de João Paulo, marcado pelo Bandeira. Comecinho do segundo tempo e o Flamengo se mandando para o campo de ataque. Ailton com Zico. Wilson Mano limpo ali no lance. Deixou para o Eduardo levar. Birubiru. João Paulo ergueu a cabeça. Resolveu inverter. Colocou do lado direito para o Everton, para ninguém. Edinho afastou. No campo de ataque só o Renato. Marcelo vai fazendo a proteção. Procurou um jeito de tocar lá para o campo de ataque. Conseguiu. Marcos Roberto não aproveitou. E o Flamengo responde. Zico, bolão para o Bebeto. E o Wilson Mano chegou junto, derrubando o camisa 9 do Flamengo. Falta marcada pelo juiz baiano Ney Andrade Nunes Baia.
a repetição para você. Acorda a torcida do Flamengo neste comecinho de segundo tempo. 2 minutos, sente aí uma boa chance. Veja só, como a galera rubro-negra se agita no Pacaembu. Flamengo 1, Corinthians 0. 3 homens na barreira. Pediu mais um, o Everton. O goleiro Valdir Pérez. Valdir Pérez confere, tudo bem. E o juiz vai autorizar a cobrança. Edinho, tomando grande distância, vai bater direto, carimbou a barreira. Marcos Roberto puxa o contra-ataque, aproveitando bem o rebote. Falta. E cartão amarelo para o Edinho, está mostrando Ney Andrade Nunes Maia. Não tinha outra alternativa para matar o lance, não o Edinho. Sentiu o perigo quando Marcos Roberto arrancava sozinho. Aí está o juiz baiano anotando no caderninho o nome de Edinho. Eduardo, Edmar, Edson, Biro, Biro, vai no toque de bola, chegando perto da grande área o time do Corinthians. Marcos Roberto de volta para o Biro, Biro. Cruzamento do Edson, Marcos Roberto, desarmado pelo Zé Carlos no momento exato. Edson, Biro, Biro. Adiantou muito e perdeu para o Ailton. Na continuação, escorregou, ficou desequilibrado. Ailton, Biro, Biro foi lá, retomou, falta. Estava em cima o Ney Andrade, marcando a falta para o Corinthians. Aos 3:50 deste segundo tempo. Corinthians que corre atrás do prejuízo, perdendo por 1 a 0. Zé Carlos ergue o braço direito. Pediu a proteção da barreira com 4 homens. Leonardo, Edinho, Andrade e Zico. E o João Paulo é um bom cobrador de faltas. Partiu João Paulo. Na barreira é escanteio. Os Trapalhões hoje, 7 da noite na Globo. Leonardo fica pertinho do Zé Carlos, que orienta a marcação dos zagueiros. E o Corinthians vai bater o escanteio com João Paulo. Jogada ensaiada, rolou para o Eduardo, amorteceu, virou. Ailton tocou para fora. Afastou bem o perigo, Ailton. Outra vez João Paulo do lado direito. Bateu fechado em cima do Andrade, que esperava no primeiro pau. Fica com a sobra Eduardo. Jogou lá na zona perigosa. Biro, Biro não conseguiu aproveitar, não. Defesa do Corinthians aberta, arranca Bebeto. Falta nele. Entrada dura do Edson. Rede Globo, a onda é Copa União. Bola de Zé Carlos para o Leonardo. Zico pela ponta esquerda. Limpou a frente do Edson, deixou com o Andrade. Tocou bem para o Leonardo, colocou no chãozinho, vai passar. Foi lançado o camisa 11. Procurou a linha de fundo, Everton mais esperto no carrinho, recupera. Biro, Biro. Vladimir vai tentar levar para o campo de ataque. Tem espaço. Sai em velocidade o Vladimir. Edmar fica pela ponta. Eduardo. Edmar subiu. Não pegou. Quedinho afasta. Andrade complementa. Renato. Engatou uma primeira. Levou o Wilson Mano na conversa. Outra boa jogada do Renato. Falta. Veja que o Renato não se conforma, porque o Ney Andrade marcou a falta no primeiro lance dele no Wilson Mano. Ele deu continuação, só que a jogada já havia sido paralisada. Por isso é que deu a impressão de falta nele, que realmente houve. Só que o lance já estava parado. Rede Globo, a onda é Copa União.
Birubiru trabalhando com o Everton. Pelo meio, Marcos Roberto tocou para trás para o Eduardo. Agora João Paulo. No primeiro combate, Ailton. Marcos Roberto ficou esperando ali no meio. Zinho não deixou. A bola ainda é do Corinthians. Nova tentativa agora com o Edson. Edmar. Não teve domínio. Zé Carlos tirou de lá. Marcelo, no toquinho de cabeça, põe no chão. Edson. Tocando entre dois jogadores do Flamengo para o Eduardo. Ficou complicada a coisa ali. Falta do Bebeto no Eduardo. Vai bater Edson. Hoje no Fantástico, o repórter Luiz Fernando Silva Pinto mostra como é a vida num gigantesco porta-aviões nuclear americano. João Paulo com o Vladimir trabalhando lá do lado esquerdo. Saiu para pegar na frente o Vladimir, entrou em condição legal. Antes deles é Carlos. Por baixo, no toquinho, mete pela linha de fundo. Terceiro escanteio para o Corinthians neste segundo tempo, agora do lado esquerdo. João Paulo ergueu para o Vladimir. Melhor no lance, Andrade, tirou da grande área. Zico recolhe. É bom o contra-ataque do Flamengo. Renato pelo meio, saiu do Wilson Mano, deu para o Bebeto. Renato. Marcos Roberto recuperou. Eduardo. João Paulo vai levando o Leandro. Buscou a linha de fundo, mas cruzou errado. Em cima do Andrade. Bebeto. Encostou para ajudar o Renato. Agora Leonardo. Zico. Saiu da falta. Bebeto desatento, não pegou. A bola recuada para o Valdir Pérez, que já devolveu. Edson foi lá do lado esquerdo. Marcos Roberto. João Paulo. Bom o lançamento, saiu chute direto. Zé Carlos não cortou porque sentiu que desse lado aqui não havia ninguém. E a bola ia sair. Ganha-se tiro de meta o goleiro do Flamengo. Rede Globo, a onda é Copa União. Edson, Wilson Mano. Renato por ali, acaba se atrapalhando o Mano e a bola sai. Lateral do Flamengo. A cobrança foi do Zinho para o Zico, que encostou para receber. Marcos Roberto, Eduardo sai rápido para o ataque. João Paulo se posicionou bem para receber. Quando chegamos aos 10 minutos do segundo tempo, outro cruzamento perigoso. Zé Carlos do tapinha, Birubiru esticou a perna, bateu, mas bateu errado. Estava desequilibrado, também não ia dar. Edson carimbou o Andrade. Agora sim, rasga o Andrade. Jogou lá no campo de ataque para o Zico, que estava impedido. Vamos ver a repetição do lance. Cruzamento do João Paulo, bola perigosa. Zé Carlos no tapinha, jogou nos pés do Birubiru. Outro ataque perigoso do Corinthians, enquanto você viu o replay. Bola pela linha de fundo, escanteio. Corinthians já bateu, Everton. Eduardo clareou, bateu em cima do Andrade. Ailton. Com muita força para o Leonardo. E ele fica se lamentando, abre os braços. Realmente não dá para entender. Renato. Edson colocou o corpo à frente. Não marcou nada não o juiz Ney Andrade. E ele não gostou da reclamação do Renato. De Marcos Roberto para o Edmar. Levou bem a marcação do Leonardo. Lá vem bola para a área do Flamengo. Vai subir João Paulo de cabeça. É só tiro de meta. Uma jogada bem travada do ataque do Corinthians. Veja outra vez. Cruzamento do Edmar.
Boa subida do João Paulo, mas não levou sorte, tocou pela linha de fundo. Rede Globo, a onda é Copa União. Eduardo, Everton, Birubiru, de novo Eduardo, Edmar, Zé Carlos, tranquiliza e recua para o Xará, o goleiro Zé Carlos. Corinthians voltou com o Marcos Roberto e parece que voltou com mais apetite para o segundo tempo, disposto a empatar, hein, Raul? Ia bem ali pela meia-direita. Mas o Corinthians matou a jogada no momento certo. De qualquer forma, foi uma boa investida do Zico. Marcos Roberto, Edmar. Ficou fácil para o Zé Carlos. Leonardo. Procurou alguém lá no campo de ataque. Todo mundo marcado, por isso deu para o Ailton. Recebeu de volta. Renato aberto pela ponta, a bola saiu. Marcado o lateral. Antônio Brasileiro, o especial da Rede Globo, vencedor do Festival Internacional de Filme e Vídeo de Nova York. Reapresentação especial amanhã, depois de Mandala. Eduardo, Everton pediu lá no meio. Lançamento errado, errado. Zico veio ajudar, tentou sair, acabou perdendo a bola para o Vladimir. Olha o Everton, o impedimento marcado. Fica bronqueado o jogador do Corinthians, olhando para o bandeira. E no replay você tira a dúvida. O Everton não estava, mas o Edmar com certeza na mesma linha. Rede Globo, a onda é Copa União. Devolução do goleiro Zé Carlos. Lá atrás a resposta de Wilson Mano. Edmar, ele e Edinho. Edinho, quando sentiu o perigo, não quis deixar para o Zé Carlos, não. Resolveu colocar pela linha de fundo. Meio desolado, o técnico Francisco Aguiar, o formiga do Corinthians. Mais um escanteio. O Flamengo já cedeu 6, o Corinthians nenhum. Levantamento de João Paulo. Wilson Mano com o Edinho, bola espirrada para o Leonardo, tirada da grande área. Zico tentou puxar o contra-ataque, acabou desarmado. Nova pressão do Corinthians, agora com Marcos Roberto. Edmar, Zé Carlos antes dele, de soco na bola. Colocou nos pés do Marcos Roberto. Mais uma tentativa, busca a linha de fundo, não consegue cruzar. É lateral. O desvio foi do Leonardo, aos 16 do segundo tempo, Flamengo 1, Corinthians 0. Corinthians que vai buscando o gol de empate. Eduardo. Tirou Edinho. Wilson Mano, ali na linha intermediária. João Paulo. Vladimir. Zé Carlos protege, não conseguiu tirar. Ainda é do Corinthians, Vladimir trabalha. Vai para cima dele Andrade, João Paulo no apoio, procura uma brecha para cruzar, tá difícil. Foi levando lá para o meio, Eduardo, Vladimir e o corte de Zé Carlos. Esperto, atento, foi para o carrinho e meteu para fora.
João Paulo. Bola rolada para o Eduardo. Corte agora foi do Zico. Hoje no Fantástico tem música do novo LP de Chico Buarque. Renato, Zico. Lançamento em profundidade para o Renato. Ele foi, mas não deu não. Correu muito, mas não alcançou. E é lateral Corinthians. Rede Globo, a onda é Copa União. Wilson Mano e o Leandro no toque de cabeça de novo coloca para fora. Confirmando para você no Maracanã, Vasco 1, São Paulo 0. Na Fonte Nova, Atlético Mineiro 1, Bahia 0. Cruzeiro e Goiás 0 a 0, Internacional e Coritiba também. Aqui vai dando Flamengo 1 a 0 para cima do Corinthians. Flamengo que está no ataque com Leandro segundo. Renato pela meia. Ameaçou bater, levou para dentro da grande área. Foi para o chão, tentou cavar alguma coisa, mas o juiz não foi na dele não. Lance normal. Eduardo. Everton. Chega junto Zé Carlos, coloca o corpo à frente, protege bonito e recua para o Zé Carlos. Não tem pressa o goleiro do Flamengo. Flamengo que vai marcando aqui uma importante vitória. Flamengo que tem 7 pontos ganhos. E divide a segunda colocação com o Palmeiras. Ganhando hoje vai para 9. Tem mais um jogo em casa, teoricamente fácil, contra o Santa Cruz. E o Palmeiras vai jogar contra o Atlético no Mineirão. Vencendo hoje, praticamente estará classificado o rubro-negro. Ailton, Zico. Renato deixa passar para o Leandro. Vai bem lá do lado direito. Vladimir no corte. Por último toque do Leandro é só tiro de meta. Rede Globo, a onda é Copa União. Serviço de som aqui do Pacaembu já informou a arrecadação. 1.730.600 cruzados com 16.500 torcedores. Boa chegada do Everton, ajeitou, virou e bateu buscando o canto esquerdo de Zé Carlos. Passou perto, valeu a tentativa do Everton. No replay para você. Dominou sozinho, levou para o pé esquerdo, mas não conseguiu. Devolução do goleiro Zé Carlos aos 20 minutos, você confirma. Segundo tempo. Corinthians 0, Flamengo 1, ao vivo para você na Globo. Renato. Pediu uma falta outra vez. Só que o Ney Andrade mandou seguir. Vladimir, Birubiru, Eduardo. Ailton fez o corta-luz com Zico. Bebeto aproveita lá pelo meio. No meio de dois jogadores do Corinthians, conseguiu sair. Agora Zinho. Vai chegando o Flamengo. Bebeto. Nos pés do Marcelo. E ele não teve nenhum trabalho para tirar de lá. Edmar, defesa do Flamengo um pouco aberta. João Paulo lá do lado esquerdo, ele preferiu Marcos Roberto. Na devolução, mal. Ficou fácil, fácil para o goleiro Zé Carlos. Edinho. Se manda para o campo de ataque. Renato saiu fora de jogo.
menos até aqui, hein, Raul? Corinthians parece mais próximo do gol de empate do que o Flamengo do segundo gol. Brigando ali com o Leandro. Levou para a linha de fundo, saiu o cruzamento. Zé Carlos lá em cima, a bola é dele. E o Ney Andrade marca uma falta do Edmar. Subiu junto com o goleiro, empurrando. E o Zé Carlos já arrumou ali para bater. Ailton devolveu. O técnico Carlinhos, Raul disse aí que o Zico está cansado. Se quiser mudar alguma coisa, tem além do goleiro Cantarelli lá no banco, o Aldair, número 13, o Flávio com a 14, Enágio pode ser uma opção, número 15, e o Alcindo, 16. Vladimir, Birubiru não pega, João Paulo aproveita. Birubiru. Falta do Leandro. Hoje, 19h, tem os Trapalhões na Globo. Birubiru. Marcos Roberto. Edinho não deixou não cortar. Bebeto lá na frente em condição legal. Ele contra dois. Wilson, Mano e Marcelo. O Mano ele já levou. Foi obrigado a apelar. O jogador do Corinthians vai sair cartão. Escapando liso, solto, Bebeto. Veja na repetição. Boa jogada do camisa 9 do Flamengo. E por causa dessa falta, o Wilson Mano advertido com cartão amarelo. Bebeto que está aí no sacrifício. Casou há poucos dias. Sem lua de mel, mas luta muito. 4 minutos, a torcida grita o nome de Zico, ele toma posição para bater a falta perigosa contra o gol de Valdir Pérez. Flamengo 1, Corinthians 0. Partiu Zico, bateu no travessão. No rebote Bebeto. Renato, pro Bebeto, lá no meio, Ailton de costas pro gol, meio desequilibrado, acabou escorregando, caiu e perdeu a bola. E tome contra-ataque. Everton. Demorou demais. Já se recompôs a defesa do Flamengo e a torcida gostou muito, claro, da falta cobrada pelo Zico. Vamos ver a repetição, o lance. Caprichou Zico, Valdir ficou batido, ela passou, mas a trave salvou o Corinthians. E o Flamengo outra vez no ataque. Aí o Zico sentiu o incentivo da galera, deu uma meia lua no Marcos Roberto e levou a falta. Ajeitando o Zico, saiu da bola, deixou para o Ailton. Mas o Edinho pediu para bater. Veja a barreira do Corinthians com quatro homens. Partiu o Edinho, jogada ensaiada, rolou para o Renato. Adiantou muito, saiu com bola e tudo pela linha de fundo. De graça, o tiro de meta para o Corinthians. Não tem razão não, Renato, de reclamar, porque a bola realmente saiu. Rede Globo, a onda é Copa União. Zé Carlos chegou afastando, colocando a bola para fora, matando o ataque do Corinthians. Aos 26 do segundo tempo. Marcos Roberto, Everton, outra vez Zé Carlos afasta,
Mas a bola é do Corinthians com Edson. Cercado, teve que tocar para trás. Eduardo. De volta para o Edson. Tentou de novo e perdeu. Renato. Tem o Bebeto lá pelo meio. Preferiu deixar com o Andrade. Zico. Ailton se posicionou bem lá do lado direito com espaço. Vladimir marca a distância. Só agora vai para cima do Ailton. Conseguiu cruzar. Marcelo esticou a perna para cortar. Lateral do Flamengo, Leandro. Por baixo, Everton. Andrade recupera e obriga o Everton a fazer a falta. Tem pressa o Flamengo que já bateu. E aí o impedimento. Não observou a vantagem, o Ney Andrade prejudicou o contra-ataque do Corinthians. Birubiru. Hoje no Esporte Espetacular Box, a decisão do título mundial dos meio pesados. Que boa roubada de bola do Zico. Galera gostou, mas na continuação Renato perdeu. Everton, brigando com Leandro. Conseguiu pegar, trabalha junto à lateral, a bola sai. Saía do Flamengo. Não tá valendo não. Everton bateu, mas o Bandeira marcou o lateral pro Flamengo. Último toque do Everton, Leandro cobra. Recuando para o Zé Carlos. E é ele que sai para o jogo. Agora sim. Bate com força, coloca no campo de ataque. Vai subir Renato, com ele Wilson Mano. E a bola espirrada sobrando para o Zinho. Zico, Leonardo veio de trás em velocidade. Tentou a tabela, não deu certo. Safa-se o Corinthians com Birubiru. E o Leonardo barra a passagem ali, faz falta. O ídolo que está chegando ao Brasil, Sting, cantando em português, hoje no Fantástico. Corinthians no ataque com Edmar. Eduardo agora. João Paulo tem Vladimir lá pela ponta esquerda, preferiu Marcos Roberto. Boa tabela com Edmar, de volta Marcos Roberto, pode ser agora, tá lá. Gol do Corinthians! Marcos Roberto, aos 29, 20 segundos, no replay para você. Com tranquilidade, tirou a bola do Zé Carlos, limpou e só tocou com o gol aberto. Empatado o jogo, Marcos Roberto. Corinthians 1, Flamengo 1, festa da galera alvinegra do Pacaembu. Vai dar nova saída ao time do Flamengo. Flamengo que agora procura ganhar aí alguns segundos preciosos. Vai esfriar um pouco o time do Corinthians. Isso aos 30 minutos. Tem muito chão pela frente ainda. Em 15 minutos muita coisa pode acontecer. Rede Globo, a onda é Copa União. Caído lá na pequena área, o Zé Carlos. Tudo bem com o zagueiro central do Flamengo. Vamos aproveitar que o Ney Andrade ainda não autorizou o reinício do jogo. Para ouvir o Raul Plasma. E agora, hein, Raul? Chegando com o Renato, tentou a tabela com o Bebeto, que corria solto pelo meio, não levou sorte. Vladimir. Marcos Roberto.
Vladimir. Eduardo. Toca bem a bola o time do Corinthians. Edmar. Wilson Mano atrás. Torcida não gostou, não. Que é o Corinthians no ataque. Que é o Corinthians agredindo. Curada do Eduardo, mas o Edson conserta. Levantamento para o Everton. Leandro melhor no lance, tirou de cabeça. Edinho. Edson coloca no chão, vai levando lá para perto da grande área. Não tinha muita chance de cruzar, por isso ajeitou para o Marcos Roberto. Eduardo carimba o Andrade. Bebeto veio ajudar. Andrade arranca para o campo de ataque. Zico, boa bola para o Leandro. Preferiu o Ailton pela meia. Leandro, Zico. E com o Valdir Pérez. Quando tem gol no Maracanã, empata o São Paulo. Agora Vasco 1, São Paulo 1, gol marcado pelo Miller, nós vamos mostrar já já. Primeiro vamos ver o ataque do Corinthians, que desce aí com João Paulo. Passe errado, mas o Renato não conseguiu matar e o Edson cochilou, a bola saiu. Vamos ver então o gol do Miller com a narração de Luiz Alfredo. Um pouquinho então, vamos esperar um pouquinho. Leonardo. Zinho. Ailton. Tem o Leandro lá do lado direito. Para ele o lançamento. Preparou o cruzamento. Caprichou Leandro. Lá vem bola para a área do Corinthians. Renato esperando no segundo pau. Botou força no cruzamento Leandro. E a bola saiu. É tiro de meta para o Corinthians bater. Wilson Mano. E o jogo já estava paralisado ali, uma falta para o Corinthians. Bolinha curta do Wilson Mano para o João Paulo. Devolveu. Edson. Birubiru. Eduardo. Everton. Edmar passou lotado, passou do ponto. Leonardo tranquiliza, deixa com o Zé Carlos. Agora tudo bem, vamos ver o gol do Miller lá no Maracanã. Empatando o jogo para o São Paulo. Narração de Luiz Alfredo. Bonito gol do Miller empatando o jogo no Maracanã. Agora Vasco, um gol de Roberto Dinamite. São Paulo, um gol do Miller. Atenção aí! Pega Vladimir! Leandro prepara o cruzamento. Lá, bateu na cabeça do Vladimir. Birubiru tira da grande área. Completa o Everton. Edmar tentou ligar no toquinho de cabeça com o Marcos Roberto. Não levou sorte. Zé Carlos, Andrade, Zico. Lá pela meia direita. Andrade levou a marcação do Eduardo, tocou bem para o Ailton. Olha o Andrade, bolão, matou no peito, o chapéu do Wilson Mano, tocou para fora. Se ela entra, ia ser um golaço do Andrade. Você confere na repetição. Ailton devolve, ele mata bonito no peito, lençol no Wilson Mano. Tentou jogar no cantinho, mas o Valdir saiu bem fazendo a proteção e ela saiu para fora raspando a trave. Rede Globo, a onda é Copa União. Vamos confirmando para você. A
aqui no Pacaembu. Corinthians 1, Flamengo 1. No Maracanã, 1 a 1, Vasco e São Paulo. Na Fonte Nova, Atlético Mineiro 1, Bahia 0. Cruzeiro e Goiás, 0 a 0. Internacional e Coritiba, também 0 a 0. Autorizando ali o Ney Andrade, o reinício do jogo, depois de mostrar cartão amarelo para João Paulo. Bebeto. Girou à frente do Wilson Mano, arrumou para o Leandro, caprichou no cruzamento, Renato não subiu, Edson tirou porque Zico estava atrás dele esperando pela sobra. Escanteio para o Flamengo aos 37 do segundo tempo, 1 a 1 no Pacaembu. E o Zico pediu para bater. Mandou o Renato lá para a grande área. Veja só o Renato onde é que está. Pertinho da marca de pênalti. Partiu Zico, bateu, Marcelo afasta. Andrade aproveitou a bola rebatida. Tentou dali mesmo. Mas mandou para a linha de fundo o Andrade. E você vê aí voltando. Valdir Pérez bateu com força. Resposta do Leonardo no toque de cabeça. Jogou nos pés do Edson. Marcos Roberto. Não levou a marcação do Leonardo. Foi para o carrinho, lateral esquerdo, recuperou bem, ligou com o Zico, fica esperando alguém se enfiar. Só agora aparece o Renato, a chance é boa, bateu mal. Você confere o lance no replay. Bola rolada pelo Zico, que ficou esperando. O Renato até demorou para se enfiar por ali. Mas chutou com muita força. Para a sorte do Valdir Pérez. E é ele que arruma para devolver na cobrança do tiro de meta. Zico mata no meio do caminho. Birubiru brigou com Zinho. Quem aproveitou foi o Ailton. Zinho, Zico, de primeira para o Bebeto. Marcelo não deixa passar. E ela sai. Lateral do Flamengo, Leonardo vai cobrar. Andrade. Marcelo faz o corte. Eduardo ajeita para o Birubiru. Recebe de volta. Na frente Edmar. Sai da marcação de Andrade e do Ailton. Deixa com Edson. Já no campo de ataque. Eduardo. Marcos Roberto. Levou o Leonardo. Boa bola para o Edmar. Edson melhor ainda. Bonito corte. Esperto, esperto Edinho. Não deixou que ele finalizasse. E meteu para fora. Meteu para a linha de fundo. Era uma boa oportunidade de gol nos pés do Edson. Tudo isso aos 40 minutos do segundo tempo. Pressão do Corinthians, que tem aí um escanteio para bater com João Paulo do lado direito. Wilson Mano fica esperando lá na direção do segundo pau. Everton e Edmar na pequena área. Bateu em cima do Zico, ficou atrapalhando. E o João Paulo reclama muito. Você ouve o diálogo ríspido dele com o Bandeira. E agora a bronca é do Ney Andrade, Nunes Maia, para cima do Zico. Pediu para ele recuar um pouquinho, para o João Paulo poder bater o escanteio. Olha o Wilson Mano, jogou lá na zona perigosa. Zé Carlos mergulha e pega bonito o goleiro do Flamengo. Vamos ver o lance na repetição. Bebeto esticou a perna, não pegou. Marcelo cabeceou para trás. Apenas a proteção do Mano para a saída do Valdir Pérez. 41 minutos, Raul Plasma. Se terminar 1 a 1, vai estar de bom tamanho, na sua opinião? Não,
análise do nosso convidado especial, Raul Plasman. Bebeto não estava impedido, não. Vai levando lá para a grande área. Marcelo vem no corte. Bola ainda do Flamengo. Andrade trabalha agora com Zico. Vai passar Leonardo. Prende o Zico. Levou o Everton na conversa, protegeu. Zinho pegou, de volta para o Zico, quis enfeitar, devolvendo de calcanhar e não levou sorte o Zico. Safa-se o Corinthians. Edson puxou, tirou de lá, rolou no meio para o Everton. Vladimir leva para o campo de ataque. Encostou para receber ali o passe Marcos Roberto. Ele que marcou o gol de empate do Corinthians. Eduardo. E a bola desviada pelo Renato, lateral corintiano. E na Fonte Nova, o Bahia empata. Bobo marca o gol baiano, empatando o jogo com o Atlético Mineiro. Edson. Zé Carlos afasta, João Paulo recupera, Marcos Roberto deixa para o Birubiru, Edmar, bola mal passada, mas o Marcos Roberto conseguiu pegar. João Paulo, Everton impedido, impedido. Mesmo assim o Zé Carlos, com o pé, fez a defesa, mas a jogada já estava paralisada. 43. Corinthians 1, Flamengo 1, ao vivo para você na Globo. Hoje no Fantástico, o repórter Luiz Fernando Silva Pinto mostra como é a vida num gigantesco porta-aviões nuclear americano. Aproveita o goleiro Zé Carlos do Flamengo para ganhar ali alguns segundos preciosos, dos males o menor. O Flamengo empatando aqui vai somar 8 pontos. Permanecendo na segunda posição. O Atlético, com o empate lá na Fonte Nova, passa para 9 pontos ganhos. Palmeiras vai ficar atrás do Flamengo com 7 em terceiro. O Flamengo joga em casa com o Santa Cruz. E o Palmeiras vai jogar no Mineirão com o Atlético Mineiro. A missão do Palmeiras, pelo menos teoricamente, é mais difícil. Hoje no Esporte Espetacular tem boxe, a decisão do título mundial dos meio pesados. Aqui vai ser reiniciado o jogo. Zé Carlos arruma para bater ali o tiro de impedimento, marcado pelo juiz Ney Andrade Nunes Maia. Isso aos 45 minutos. Entramos nos descontos. E não há muita coisa para descontar, não. Fica na expectativa, a torcida do Flamengo, principalmente, esperando pelo final do jogo no Pacaembu. Edson despacha lá para o campo de ataque. João Paulo, parabéns. Melhor, Leandro, rouba pelo Flamengo. Leva ali junto à linha lateral, toca para o Ailton. Quando o Cruzeiro marca o seu primeiro gol lá no Mineirão. Cruzeiro 1, Goiás 0. Ailton ameaçou bater dali, foi só ameaça. Zinho limpou a frente de Marcelo e Vladimir devolveu para o Ailton. Andrade pediu, colocou na área, vai subir Renato, com ele o Edson, tocou Renato, mas a bola chega fraca para o Valdir Pérez. E o São Paulo vira no Maracanã. Gol de Miller, colocando o São Paulo em vantagem. Agora São Paulo 2, de virada, Vasco 1. Edmar, deixando para o Marcos Roberto. Wilson Mano e Ney Andrade Nunes Maia. Apita, final de jogo no Pacaembu. O Flamengo empata com o Corinthians. Corinthians 1, gol de Marcos Roberto. Flamengo 1, gol de Ailton. Você vai ver.